Oi! Vamos começar mais um dia já com a nova tela, que tá até bem estilosa aqui com nossa sacerdotisa negra, com sua skin de Natal, a nossa Saori Kido, a nosso Shun de Andrômeda com seu celular farmando aqui, e o Ayori, que eu não gosto do Ayori porque ele tá magrinho, deveria ser um geek de urso. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo do canal do NeN CL, porque nesse vídeo nós vamos conferir as novidades da semana e tentar passar algumas dicas aí referente aos eventos que nela está vindo. Então vamos para o primeiro banner. O primeiro banner é o banner que para mim é um dos melhores do jogo, tá? Porque nós temos aí dois do Quinteto Fantástico, que é o Hypnos e o Thanatos, tá? Lembrando que esse banner é o banner ideal para você pegar fragmento e não tentar pegar eles via gemas, que normalmente a galera não pega o personagem via gemas, tá? A galera pega o personagem via fragmento. Então aqui você vai ter a possibilidade de dropar um baú onde você poderá escolher fragmento de Thanatos, Hypnos ou sei lá se você vai querer algum outro personagem aqui. Talvez eu dou 10 tiros diários, eu não sei se ainda vou dar 10 tiros diários porque não estava prevendo os eventos de hoje que vai gastar bastante gemas, como eu disse no vídeo de segunda-feira, né? Então isso aí é um porém, mas é um excelente banner. Aqui, como eu já tenho todos os personagens, então rola de skipar fácil aqui pra mim, pra eu economizar gemas ou gastar minhas gemas com os eventos da semana, beleza? Reforço que não terá treinamento dos dois, isso aí é um ponto a desejar comparado ao banner do Shion e do Shijima, que vai vir aí pra frente no jogo e terá a restituição de treinamento. Mas Hypnos e Thanatos pra mim é melhor do que os dois, por isso que pra mim vale muito mais a pena, beleza? Então vamos para o próximo banner aqui do jogo. Temos o Mercado Misterioso da temporada 11 da Pandora, coisa pra pay to win, free to play, ganha 30 diamantes. Capítulo da história principal 38, desbloqueado. Temos um novo cosmo, fruto da discórdia. Temos a bênção da reencarnação que entrará sexta-feira, né, dia 18, aqui como vocês podem ver. Temos aí o despertar da armadura, escamas de Poseidon e não veio mais ninguém. E reforço também que eu vou fazer uma live, tá, de 9 até umas 11, meio-dia, testando o Poseidon, beleza? Então fica ligado nisso daí, se você tá querendo trocar uma ideia, tá com alguma dúvida sobre o jogo, cola na live, link na descrição, canal NeN CL. Temos essa história de fantasma do clube de natação, eu ainda não fiz, parece um modo história, mas eu não cheguei a fazer. Tem que o Natal está logo ali, dê alguns presentes de Natal aos seus amigos. Esse daqui eu não entendi, eu imagino que seja a comemoração que tá lá na aba Natal, né? Que eles mudaram o nome aqui da aba a Natal. Referente a Pandora, temos aqui o Mercado Misterioso. Abrir a caixa, conseguir 30 diamantes, que é o que os free to play conseguem. E temos aí as ofertas dos pay to win. 60% poderia vir zero, que pra mim daria a mesma coisa. O novo cosmo é esse daqui, ó, Fruto da Discórdia. Ele dá 10% de PV, você fechando o set, tá? E dá resistência a dano cósmico e resistência a dano físico. É um cosmo excelente para personagens tanque lento, né? Tipo um Shun de Andrômeda, por exemplo, um Geek, até mesmo um Shun MM, talvez possa ser viável se você quiser deixar ele mais tanque, embora eu prefiro ele de livro de cura. Mas são algumas opções. Você tem aquele personagem que é suporte, não causa dano e é lento, tipo o Shun de Andrômeda e o Geek. É um cosmo ideal para esse tipo de personagem, fechou? Ele vai estar disponível somente no mercado por hora e vamos ver se vai aparecer algum deles agora para mim. É, não veio nenhum, mas vida segue. Também teremos aqui o PVP Melee, beleza? Esse fim de semana, para conseguirmos mais recompensas também. Ele é PVE, que a gente vai enfrentar algum outro jogador para causar mais dano. Então, é um PVP Melee bem de boa, suficiente pra gente gastar aí todos os nossos bilhetes e conseguirmos mais recompensas também. No fim de semana eu devo postar aí o PVP Melee aqui do canal, eu fazendo sugestões de time, talvez tirar alguma dúvida, se tiver alguma peculiaridade, mas não tem muito mistério, beleza? E fica ligado aqui no canal que, sei lá, tipo umas 4 às 5 da tarde, né? Então não teremos vídeo de manhã. No sábado vai sair esse PVP. Caso você nunca viu um PVP Melee PVE, vou deixar linkado nos cards, tá? Todos os PVP Melee que tivemos aqui no servidor global. Inclusive ele vai estar na vibe do Poseidon e da Dimensão, e fique à vontade em dar uma conferida, link nos cards. Temos o Shion de Sapuri aqui também, tá? Reforço que tá live que eu vou fazer, vou testar tanto o Poseidon quanto o Shion de Ares de Sapuri,
que eu vou fazer a review deles, né, respectivamente quinta e sexta-feira, fechou? Vou passar tanto meus pontos positivos quanto negativos do Despertar da Armadura, do Poseidon, quanto também do Shion, que provavelmente será o próximo banner aí do jogo, na próxima quarta-feira. Então fica ligado, referente ao banner atual também, se você tá querendo investir aí no Shion e Sapuri, gostaria de fazer o treinamento dele, né, para ganhar sua restituição. Aqui é a confirmação que vai ter ele, e amanhã ou depois de amanhã, não sei qual que vai sair primeiro, se vai ser o vídeo do Poseidon ou o vídeo do Shion, vocês poderão conferir as vantagens, desvantagens, estratégias e por aí vai do Shion de Sapuris, fechou? Reforçando aqui, abre a partir das 10, né, e a loja estrela vai atualizar hoje, meio-dia, teremos aí a skin do Doku, né, que era pay to win, agora vai vir via free to play, e o Doku disponível também. Em homenagem ao Doku também, hoje a gente vai fazer a live, além da live de manhã, de 9 até umas 11, meio-dia, teremos uma live à noite, sei lá, umas 8h30, 9 horas, como estou abrindo a semana inteira, até finalizar o Jamiel lá, né? E a gente vai fazer umas gameplays dos Duelos Galácticos, já que não teremos live hoje à tarde, jogando com o Docão, né? Pegar aí a nova skin e brincar com o Docão também. Se você gostaria de ver aí uns times com o Doku, ver se ele vai estar vingando ou não nos Duelos Galácticos, cola na live que a gente vai brincar umas uma hora aí com o Docão e montar time com ele também, fechou? Referente à loja de armadura, a loja de armadura vai ficar uma semana vindo peças do Hags e uma semana vindo peças do Poseidon, sendo que no domingo vai ficar somente a peças daquele SS todinho, tá? Então essa semana a gente tá aí referente às peças do Hags, então a galera que vai querer pegar o Poseidon provavelmente vai ter que ser via pay to win. Vamos ver se hoje no Jamiel também vai colar algum despertar da armadura do Poseidon já no primeiro dia, né? Então se você quiser acompanhar comigo, já fica o convite aí, sempre no NeN CL, tá certo? Vamos agora na aba Carnaval, que eles alteraram o nome, foi pra aba Natal. E o que que nós temos aqui? Temos isso daqui, ó. Progresso atual, andar 1, sala 1 e recompensa. Eu acredito que vai ser tipo um modo história, mais ou menos. Vamos ver como é que vai ser aqui, ó. Estágio 1. E acredito que vai ser uma luta tipo PvE, né? Então, super de boa. Não vai ser... Olha, vai ser um evento tipo... Como eu posso dizer assim? A Torre Maligna, né? Ah, entendi. Pensei que essa seria substituto da Torre Maligna que eu vi e veio aqui como modo PvE. Enfim, né, eu não vou fazer agora pra vocês, mas ó, aqui a gente já tem um ponto de interrogação e tal. Vou fazer isso em live e talvez eu poste no NeN CL esse PvE meu aqui, tá? Se você tá querendo ver alguém fazendo antes, então fica ligado. Assim que eu terminar, eu coloco lá no NeN CL pra vocês, tá certo? Então, fica ligado nisso daí se você quiser ver esse evento antes de fazer ele, pra se preparar pra conseguir melhores recompensas, ou ver eu nubando e você não nubar igual eu. Agora vamos para o segundo evento aqui, a Despertar da Armadura. Eles estão dando uma armadura de graça aqui do Poseidon, tá? Essa aqui é a que você escolhe, se eu não me engano, o tridente é o que custa mais caro, né? 400 poeira divina. Peguei aqui. É só fazer mais atividade, a gente vai ganhar aqui um tesouro do santuário, que é show de bola também. Recrutamento dos camaradas está novamente aqui. Temos aí a determinação do oceano, que infelizmente foi nerfado, velho. Foi nerfado, isso aí é muito pai. Aqui no lugar de 10 era pra vir uma peça do Poseidon, a sua escolha, né? E eles nerfaram, isso aí vai ser um problema pra mim, porque eu tenho o suficiente pra despertar 3 peças dele, né? Mediante a troca limitada que vai vir aí, né? Então, isso aqui foi paia, pra falar a verdade. E não tem nem os pay to win, coitado. Acho que nem os pay to win vai conseguir pegar aí as armaduras do Poseidon. Hip Poseidon, só se tiver mesmo peças dele no mercado vendendo a um preço absurdo. Mas nem pay to win vai conseguir facilmente aqui. A comemoração de Natal, como previsto no meu vídeo de especulações de eventos que viriam no Natal, aqui não vai dar a skin do Shun, né? Mas eles vão dar aqui, ó, um livro azul de graça, a gente completando esse evento. Lembrando que esse evento, ele vai liberar as missões até no sábado e você poderá completar as missões até na terça-feira. Então não fique desesperado, tá dando aí um baú também, uma gema temporária, ok. E é isso, só você clicar aqui em cima que vai ser liberado as missões para você fazer e ganhar recompensas extras também. Indo para o próximo aqui, a troca limitada, vamos continuar trocando as poeiras, show de bola. Outra coisa que eles nerfaram no evento de armadura do Poseidon também,
que não temos as três aberturas diárias, né? Então veio o evento totalmente nerfado, mas para compensar eles colocaram aqui a troca limitada, duas opções de nós conseguirmos as caixas do Poseidon. A gente tem esse baú aqui, ó, que se a gente abrir 12 baús a gente poderá conseguir uma peça garantida aleatória do Poseidon. Isso é show de bola, porém as tentativas aqui são limitadas, né? Não são tentativas diárias, isso aqui já é um problema. A gente não vai conseguir abrir 12 free to play, somente pay to win para quem for comprar as peças do Poseidon. Então vem um evento totalmente nerfado, lembrando aqui que a gente não tem nem as três aberturas disponíveis também, né, de baú raro para conseguirmos uma restituição. Isso aí foi uma bola fora da GT para dificultar, principalmente para os free to play, o Poseidon, né? Aqui a gente vai gastar pelo menos uma coisa boa, né? Ah, essa peça aqui, ó, quando veio do Hags era 10 gemas, aqui tá mais barato, tá? 7 gemas. Lembrando que esse aqui é o baú flopado, ou seja, ele tem 10% de chance de vir uma peça do Poseidon. A gente pode conseguir 6 aqui de uma maneira free to play. Se vir uma, é muita sorte. Para a maioria vai vir 0 peças do Poseidon. E se você conseguir duas, agradeça, viu? Porque isso aí será para poucos. Aqui eu tô pensando se eu vou dar tiro nesse banner ou não. Talvez sim, né? Vou ganhar 5 gemas a mais aqui. Tô pensando. Essa aqui é referente à bênção da reencarnação, uma pedrinha que a gente troca, que é o evento de criar cosmos que vai vir na sexta-feira. Além do mais, o que, que nós temos aqui? Esse daqui eu sempre troco, né? Porque sempre tenho poeira sobrando aqui na minha conta. E por enquanto vai ser isso. Ainda vou trocar as peças aqui do Poseidon já de uma vez, porque eu espero que venha pelo menos uma e adoraria que viesse duas. Então fechou aí essa parte. E pra fechar temos subida de nível aqui, só umas missões extras para conseguir as recompensas adicionais. Esse aí foram os eventos da semana de Natal. Comenta aí embaixo o que você achou. Eu achei legal os eventos, tirando a parte do nosso amigo Poseidon, do seu evento de despertar armadura, né? Que infelizmente não tá dando a restituição das armaduras aqui. E mesmo se viesse também, a gente não conseguiria inteirar 10 armaduras, né? Pra a gente conseguir uma peça garantida dele. Então tá nerfado até mesmo para os pay to win. Eu acho que os pay to win, a maioria, não vai conseguir despertar a armadura do Poseidon. E vamos ver se hoje no Jamiel vai colar alguém aí com a armadura do Poseidon. Referente ao evento de comemoração, gostei, né? Vai dar um livro azul de graça pra gente, da gente fazer todas as missões aqui. Isso aí é sempre bom. E referente a esse evento, eu vou colocar lá no NeN CL. Então, se você tá vendo esse vídeo aí 11 horas, meio-dia, talvez eu já postei lá no NCL, fechou? Então é isso, comenta aí o que você achou dos eventos do dia. E claro, a gente se vê no próximo vídeo ou na próxima live, que vai rolar hoje de 9 até umas 11 horas, meio-dia. E a live da noite de umas 8h30 até umas 11 aí, fazendo aquela cobertura do Jamiel e jogando Kodokan nos Duelos Galácticos. Valeu e fui!